E aí, Panam? Você quer a ver? Cadê meu carango? Qual é o problema desse aqui? É emprestado, não é o meu. Perguntei cadê meu carro. Calma aí. É só você me ajudar antes que daí você descobre. Nem por um carai! Parou de mangar da minha cara. Fala cadê meu carro. Tá pistola por quê? Tu não manda em mim. Tá, eu sei onde tá a parada e o carro. Mas se tu for sozinha, não vai pegar nada de volta. E ainda pode perder outra coisa. Então vamos pensar numa solução. O que que você quer? Preciso atacar um transporte da Kang Tao. Vai ser piroca. Quero saber se dá pra contar contigo. Você só pode estar enlouquecendo. Por sua causa ou do trabalho? O veado da Kang Tao deve passar pelo Planalto Jackson. Fiquei sabendo que isso ajuda a gente. Eu, hein? Duvido, Eldor. Vai ter um cara nele. É com quem eu quero falar. Ah, pra porra! Em troca, eu te falo daquela parada e ajudo a pegar de volta o que é teu. Formou? Não sei, não. Xereca! Tá bom, fechou. Mas se você quer fazer isso, vamos precisar do meu Thornton primeiro. Cadê a lindeza? E o lance todo não era principalmente o bagulho? O bagulho que se exploda. Com aquela caranga eu faço qualquer coisa. Sem ela, no máximo, eu entrego marmita. Se pá. O carro tá em Rocky Ridge. Você devia saber onde que tava. Além do carro, o bagulho também tá lá. Neste, seu lazarento miserável de uma figa! Vou acabar com a tua raça! O Neste é teu tchum. E te deixou na merda. Não chama ele disso. Tá. Parceiro. Ex. Se é que já foi. O Chive me passou a perna. Rapou meu docinho de coco e o bagulho. Agora deve estar querendo vender em Rock Ridge. Esse filho de uma égua vai dar com os burros na água. Então, Rocky Ridge. Peraí, melhor a gente pensar nisso aí, né? Buçanha. Claro, a gente precisa de ajuda. Vamos fazer um desvio rapidinho no caminho. Vai me falar onde? Segura essa marimba. Deixa eu ligar pro cliente e convencer ele a estourar o trouxa. Ela vai mesmo fechar outra parada pelas costas da Rogue? Coragem, hein? Ou é mais burra que uma porta? Fala aí, boss. O Nash quer te passar o bagulho em Rocky Ridge. A parada é a seguinte. O mequetrefe me enganou. Boss, pode deixar comigo. Só preciso que tu me quebre essa. Na boa, boss. Quantas vezes levei coisa pra você? E quando foi que deu merda? Acredita em mim. Quando anoitecer? Tá. Nada, pô. Não cancela a reunião. Só não chega lá. Relaxa que eu resolvo o trem. Você ainda me pergunta isso? É óbvio. Valeu, boss. Você não vai se arrepender. Tá. Consegui um tempinho. Acho que acabou o assunto, né? Você deu sua palavra pro Cabeça Oca. E ele aceitou? Qual é a treta?
Reputação é isso aí. Você que podia trabalhar na sua. Quem é esse boss? Não vai arranjar nenhuma treta, né? O boss é de boa, dos Rua 6. Tu dirige pra Capanga. Ué, pode não? Esses doidão aí precisa carregar as paradas. Eu preciso da grana. E aí, pra onde a gente vai? Acampamento Aldecaldo. Tô querendo ver uma galera antiga do clã. Você não tá parecendo empolgada. Não te interessa. Ainda tem uns parceiros lá. Sabe, eu já andei bastante com nômade. Sério? Nem desconfiava. É, clã Baker na época. Não acabou bem pra gente, então parei em Night City. Bom, nós temos uma coisa em comum. A Rogue falou dos seus amigos. Diz que você não se dá muito bem com eles. Oh, se a Rogue disse, então não deve ser caô. E é? Não me azucrina, não. Então, tá bom. Só um contratempo. Nós ainda é família. Então é complicado. Pode ser que seja. É. Alguma chance deles ajudarem a gente? Em Rocky Ridge? É o plano. Beleza, vamos nessa. Entra aí. Carro maneiro. Espaçoso, né? Prático. Fecha, matraquinha. Fecha. Quanto falta pro acampamento? Depois da saída da cidade, a gente pega a 9 e vai pro leste. Como é que você foi parar nesse troço? Cor bacanuda, o cheirinho e os bancos foram brinde, né? Você sabe que eu não tô falando do carro. E você quer que eu diga o quê? Que eu vou deixar meu parceiro me roubar sem se lascar? Que meu canal me deixou e me fez passar de otária? E você, hein? Tá querendo o quê com o cabra do VA? Esse Zé Cu aí tem informação, e o tempo pra conseguir ela tá acabando. Então por que ela não me contou que sabia do Nash? A Rogue? Eu que não vou adivinhar a programação dela. Caceta, não aguento aquela égua! Quer saber? Ela que se foda. Por que você ainda se preocupa com a Rogue? Preciso do Zedinho. Não deixa ela ficar te usando. Ela não é o único canal da cidade. Mesmo assim, você tá aqui porque ela te mandou. Você que tá chorando por ela. Você não conhece ela, nem um pouco. Ela disse pra você que foi ela que me apresentou o Nash? E ela disse pra você que o Nash era Rafa Enchive? Mas sério, tu não sabia que o Nash era Raven? Não, o corno esqueceu de mostrar o crachá do Chive. Você não observa quem tá na área? Espectros, né? Até então achava que ele só atacava o transportador Corp lá pra 64. Já vi que você manja. Sangue de nômade. Ela podia nem saber desse lado dele. Você é besta que só. Um canal tipo ela sabe dessas coisas. A Rogue, inclusive, deve saber que a gente tá falando dela agora. Eu e o Nash só fazemos parte do joguinho dela. Fim de papo. A Rogue é uma velha arrombada. Essa que é a real. Pegar meus brod e vazar pra Rock Ridge.
Ora, ora, não é que apareceu a Margarida? Tô vendo fantasma ou só é ressaca? Teu cu arrombado. Tá bom. E quem é essa aí? É minha babá. Vê, esse é o Scorpion e o Mitch. São camaradas. E aí, galera? E aí? O que você tá fazendo nessas bandas, Urbaninha? A metrópole não bastou pra ela, não. Você tá sabendo que o velhote vai pirar o cabeção quando te ver, né? Eu tô só de passagem. O Saul nem precisa saber. Precisamos de vocês. Pra isso? Qual que quiproquó? Os Ravens fuderam com a Panã. A parada é mostrar que eles pisaram na bola. Pegaram muito pesado? O suficiente pra me fazer vir aqui ver o seu de putaria. Nós tá aqui pra sua disposição de uso. Mas agora? Não vai dar. É sério? Tu não vai com nós? Ah, o velhote prendeu nós aqui pra arrumar o gerador depois que as baterias pararam de funfar. Gerador? Você não vai ajudar por causa de uns gerador? Desse é besta, né? Uma ajuda seria bem útil. Não vai dar, não. Estão precisando de nós. É os carai, tu tá me mangando. Então tu vai ficar porque o Saul falou? Você tá cagando pra mim. Hanan. Não é pro Saul. É pro clã. Você sabe disso. Escuta. Não dá pra sair do acampamento. Não dá. Mas o Saul nunca falou nada de equipamento. Tá. Então, vou estar precisando desse teu rifle de umas paradas minhas. Compreendeu você? Pode se fartar. E pega e se cuida muito. É. É bom demais. Vou pegar os negócios e montar no porco. Parece que você vai ter que ficar comigo. Uhum. Tá decepcionado? Não sei. Um cadiquinho só. Sei lá. Qual é, Panã? Vem passar uns tempos? Que nada, já tô é de saída. Depois nós proseia. Fala pra mim, ô Panã. Trouxe gente nova, foi? O Saul tá sabendo? Te interessa não, parça. Dá a mãozinha pra nós. O que tem aí? Uns trem bala que vão ser útil. Leva. Então é isso aí, meu povo. Vamos arrebentar. Você resolveu as tretas com o Saul? Já tá de volta? Pananzinho, vai dar uma passadinha aqui depois, né, Ben? Depois, Ellie. Prometo. Então, tô fora. É, tá bom. Vá, pode pegar. Fica de zoio nela, vê. Bota na mala. Vamos nessa. Sobe aí. Parece que a autoridade não é muito a sua praia. Quê? Rogue, Saul, ele é teu líder? Deles, quer dizer. Deu pra ver que você queria era meter o Delta daqui. É, eu acho que o Saul não ia rir se me visse. O que rolou? Só viemos pra Califórnia a causa do cabra que prometeu mudança pros Aldecaldo. Que era pra seguir em diante. Mas você viu. A gente acabou ficando numas barracas e um capoeirão doido. Terra prometida é meu cu.
Queria um troço diferente. Mió. Mas o Saul é um cagão do caralho. Ele vai ser o fim do clã, escuta só. Aqueles dois lá são do exército? O Scorpio Mitch? É, Panzer Boys. Eles foram contratados na última guerra. Panzer Boys? Então eles pilotam aqueles transportadores gigantes? O Scorpio, sim. O Mitch era da segurança. Uhum. Eles ganharam uns implantes de combate zero bala e uns pesadelos de estraçalhar as ideias. O Mitch e o Scorpion parecem ser gente boa. Pô, melhor amigo que eles não têm. Se eu fosse eles, também ficaria no acampamento. Que se foda o Saul e os gerador. Clã é clã, ponto final. Mas não vou mais fazer parte disso. Ainda te tratam como se você fosse uma deles. Se preocupam contigo. Sei. E você, tem intimidade com alguém no mundo? Por enquanto, não. Talvez, né, com o tempo. Aff, então tá. Parece que a autoridade não é muito a sua praia. Quê? Rogue, Saul, ele é teu líder? Deles, quer dizer. Deu pra ver que você queria era meter o Delta daqui. É, eu acho que o Saul não ia rir se me visse. O que rolou? Só viemos pra Califórnia a causa do cabra que prometeu mudança pros Aldecaldo. Que era pra seguir em diante. Mas você viu. A gente acabou ficando numas barracas e um capoeirão doido. Terra prometida é meu cu. Queria um troço diferente. Mió. Mas o Saul é um cagão do caralho. Ele vai ser o fim do clã, escuta só. Rocky Ridge? Só sei que é um buraco fudido, meia boca na caralha do nada. Os nativos se mudaram pra Night City ou caíram fora. Então você já sabe o que tem que saber. Era pra construir e estender a área. Era pra trazer sangue novo pra cidade. Mas é óbvio que não rolou. Quantas cidades fantasmas você acha que existem? Centenas? No país? Mais de 1000. Outro dia eu tava na L80. Olha, é só esperar o sol baixar e parar o carro. Bom, cheguemos. O que a gente faz? Se prepara pros Raffin. E ó que não tem muito tempo. Nós vai ter que acabar improvisando. Acho bom bisoiar antes. Procurar alguma coisa de útil. Thank you.
Mistério inesperado. Tá com sono? Não tem como, Rocky Ridge tá mais morta. Tudo fora, nada funciona. E aí, achou algum trem aí? Não deu. Nadinha, tá tudo desligado. Uai, nós vai consertar. Os Raffin vão aparecer à noite. Nós precisamos de uma surpresa pra eles. É só conseguir energia de algum canto desses. Vamos ver a subestação. Então tá. Achei os interruptores, só que tá tudo sem energia. Se preocupa não. Vem cá. Já sei como surpreender os corno véi feio.
elétrico tá aí. A encruzilhada é alimentada pela subestação do transformador, né não? Os disjuntores no telhado. Nós vira o interruptor e vai parecer que tamo no Natal. E aí, certinho? Boa ideia. Vamos arranjar energia que eu vou procurar os pontos de acesso. Ótimo. Eles vão aparecer em Renca. Não tem como saber quantos. Nós precisamos acabar com eles pra pegar meu carro de volta. Relaxa. Eu tenho umas ideias. Tenta fazer esse joguinho com eles na encruzilhada. Ai, caceta. Gostei. Assim que as luzes acenderem, vão querer descobrir o que, que aconteceu. Legal. Antes, nós liga o terminal de controle de baixo. A caixa do telhado é um bando de sucata sem ele. Vamos? Nós vai dar um gás com a bateria do carro. Acho que vai resolver. Me espera lá na subestação. Eu vou levar a caranga. O painel parece que tá tinindo. Vou fazer um gato do circuito em até a bateria. Acho que dá. Nós só precisa botar o bagulho pra funfar. Pega os cabos de chupeta na mala. Nós vai dar um gás com a bateria do carro. Cabo vermelho ligado. Segura a marimba. Tenho que ligar tudo certinho por aqui. Prontinho. Agora bota o cabo preto. E lá vai. Até que essa desgraça velha ajudou nós. Tá, consegui a tensão. Liga o terminal de dentro e quando a energia da construção voltar, vai pro telhado. É nóis. Eu cuido da torre. Nós precisa da encruzilhada toda pra nós. Você liga os disjuntor quando eu mandar você ligar, entendeu? Sim, senhora. Disjuntores ligados. Agora vamos sacudir as brenhas lá no cruzamento. É hora de moitar. Agora nós espera. Lembra, assim que nós vês, você liga a energia. De onde os Raifens vão chegar? Faz ideia?
Eu chuto direção nordeste, da estrada que nunca terminaram. Tá, qualquer coisa me protege. Partiu. Olha eles ali, no meu tortão! Carai! Difícil, na real, é não ver. Vão pegar eles no pulo. Vamos fazer tudo na calada. Tá ótimo. Você aí, espera eles aqui. Se prepara aí. Vai começar o sururu. Que se faça a luz. Pego. Taco do carro. Tá com o piloto. Procura a guria com o moicano. Tá com o piloto. Chá com nós. Boa cilada. Olha em volta. Olha em volta. Me acharam. Chá com nós. Eles tudo agora.
Pega o cargo do carro. Tá com piloto. Procura a guria com o Ricardo. Chá com nós. Ali, no meu tortão, carai. Difícil, na real, é não ver. Vão pegar isso no pulo. Vão fazer tudo na calada. Se o troço desandar, eu parto pra cima deles. Porrou? Tá ótimo. Que se faça a luz. Pega o carro do carro. Tá com o piloto. Procura a guria com o Moicano. Já com nós.
bom demais. E agora? Ainda tem os chifres sobrando. Vou tirar o carro daqui. Melhor não arriscar. Né? Tá bom. A gente se vê na entrada da cidade. Norte. Não fica de grude, não. É meu. Até mais. Eu dirijo. Ah, tá bom. Deixa a direção pra quem manja. Tá que enfim. E aí? Ela é uma belezura que só, né, não? Maneiríssimo. Agora eu sei por que você queria tanto ele de volta. Ele é o queijo da minha goiabada. Viu? Conseguimos sem o Mitch e sem o Scorpion. Olha só, vê.
Não acabou, não. Não? Você tá com um bagulho e tá com um carro. Não peguei, foi o Nash, que não tava em Rocky Ridge. O Fiduma nem deu as caras. Então era uma vingança o tempo todo. Que tu sabe de mim? Ou você não tá sendo sincera comigo, ou você nem sabe o que é. É até difícil saber o que é pior. Então escuta aqui, pestilência! Onde é o esconderijo deles? Nós vai pegar a estrada velha e abandonada aqui perto. A gente vai dar uma surpresa, tem certeza. Ai, tá. E onde fica esse esconderijo aí? 2 pulos daqui. Agradecida, vê? O que o Nash fez? Eu confiei nele. Era o primeiro cabra que trabalhou comigo depois de eu sair dos Aldecaldos. E vim pra Night City. Eu confiava demais nele. Entendi. Eu sei como se sente. Já me traíram também e foi assim mesmo. E você carcou o sujeito? Não deu tempo. Alguém pegou ele primeiro. Mas e se desse? Você tinha mandado brasa? Olha, sem nem pestanejar. Então vamos dar cabo disso. Tá pronto. Vamos pegar ele. Come on, Ognio!
misericórdia nessa porra! Eita porra! Recarregando, me protege! Já tava na hora da gente anos, sim? Acertei!